banana. Twisted the lean in the family. Credit cards and scams. Hitting the licks in the band. Legacies, family. Why is he lit like a pan? Going out like a Montana. Honey killers on the hands. Já é água, principalmente. Aqui, ah, já é, beleza, já estou de volta, vou brotar já. Volta por cento a gasolina, hein? Já tô indo. Aí, Luigi, acho que você que vai meter lá, hein? Eu vou meter? Aê, cala a boca, hein, véi. Não mete agora não que o cibernético vai vir ainda. Agora não, o cibernético tá vindo ainda. Ah, tá. Vou comprar o colete. Tá bom. Não, meu Deus. Não, meu Deus, não. Aê, sabe o que é isso aqui? Aqui rasga aí, ó. Rasga ladrão que nem papel, viu? Fica quietinho os dois. Me dá água aí, me dá água aí. Te dá o quê? Água. E aí? Dá a voz ao duende aí, hein? Que já pode começar. Tô aqui na porta direita do banco. Eu vou só levar um lá pra cima comigo, refém, já é? Beleza, já é. Boa noite, cidadão. Boa noite, seu polícia. De boa aqui não tem nada, seu polícia. Quem é que tá falando aí? É polícia, né? Que eu já tô ligado que já chegou nas áreas. O Tenente Tubarão, senhor. O negociador do senhor aqui. Ah, negociador. Pois entre aí com a mão pra cima, sem arma, sem cinto, sem nada. Só de cueca. Sem gracinha. Tem refém? Como é com quem eu falo, cidadão? Tem dois refém. Você tá falando com o macaco louco. Tem dois refém. Um deles é o gerente. O gerente tá na nossa posse aqui. E o outro foi uma pessoa que a gente achou na rua. Pode entrar. Tá certo. Tá certo. Não, mas aí eu preciso conversar com os dois. Com os dois refém, entendeu? Pode entrar. Não, você confia em mim? Senhor. Você confia em mim? Pode entrar. Mas eu vou confiar no senhor. Vou abrir a porta e o senhor entra. Calma. Eu vou confiar. A gente tá com dois reféns. Calma, cidadão. Eu preciso ver os reféns. Antes da gente começar a nossa negociação, eu preciso ver os dois reféns. Entendeu? O senhor tá sob uso de algum entorpecente, que o senhor tá muito agitado, tá muito acelerado. Então, senhor, eu preciso ver. Você não estão lidando com nenhum amador aqui, viu? Então venha, tire logo sua arma sei, da mão senhor, e entra eu logo sei, aí. Seu macaco louco. Eu sei, seu macaco louco, mas qual é a negociação, seu macaco louco? Entra pra ver os reféns primeiro, rapaz. Depois nós conversa. Nós vai emendar o bigode hoje. Entra aí. Calma, seu macaco louco. Eu preciso ver os reféns. Traga ele aqui na porta só pra ver os reféns. Eu vou abrir a porta e o senhor vai ver. Não, patrão, tá amarrado eu, já, patrão. Eu vou abrir patrão, a porta, tá amarrado. Eu vou abrir a porta e o senhor vai ver. Aí, ó. Vou abrir. Aí, pode ver que tem um aqui, o gerente. Aqui, viado, deixa a porta aberta. Cadê um refém? No... Ali o refém. Tô vendo ali. Lá, beleza. E cadê o outro refém, senhor? O outro tá aqui em cima. Patrão. Entra aí. Patrão. E aí? Não dá pra descer com mostra ele pra mim não, o outro. Patrão. Tá amarrado, patrão. Não dá pra descer com ele não. Ele tá amarrado, seu polícia. Pode entrar aí que o senhor vai aí, ver. Não dá pra descer com ficar... ele não. Seu polícia, o senhor então, tá... Então, a negociação... tá tudo bem, veja só. Então, vamos começar a negociar agora. Eu gostei da negociação. O senhor mostrou um refém. Disse que tem outro, mas eu não vi o outro refém. Ô, e o polícia. Senhor tá com um botijão de gasolina. O senhor poderia jogar fora esse botijão, sim, por favor? Aqui, tô com a mão vazia. Entra aí, seu polícia, pode... vai. O outro refém tá lá em cima. Não. Então, mas o outro refém tá lá em cima. Eu preciso ver ele. Ele tá amarrado, seu polícia. E esse mas por que você tá aqui? Querendo que eu entre lá, seu macaco louco? Pode vir, irmão. É a vida do refém que tá em jogo. A gente não vai fazer nada, não. Você tá lidando com o cabalão. Sim, mas qual é a negociação? Qual é a negociação aí? Entra, venha primeiro ver o outro refém, rapaz. Não vai acontecer nada com você, não. Só vem. O meu comandante tá dizendo que o negociador não pode entrar. O meu comandante tava dizendo pra eu não entrar, entendeu? A gente não negocia assim. Eu tenho que ver o refém, o senhor tem que dizer o que é que o senhor quer.
Eu não posso botar minha vida em risco. Já... Desce com outro refém aí, que esse polícia aqui é cagabomba. Amarra ele aqui. É cagacebo. Desce aí. Ô, oh, aí, cagacebo. O refém tá descendo, viu? Ainda bem não começou, o senhor já tá cagando louco aí nas calças, rapaz. Já tô desamarrando ele aqui, aguenta aí. Mas é o seguinte, ô patrão. Já vira um outro refém, né? Manda o outro, tira o outro refém daí da frente e bota o bora, outro cabelo na posse de outra pessoa. Miojo. Vambora, vambora. Pode deixar que ele tá um pouco peraí, recuado. Não vai acontecer nada, não. Ele não é maluco. Tá certo, então. Desce devagar, vai. Pra TV, TV internacional e brasileira cair em cima deles, eles não são doidos. Não, tá tranquilo. Eu tô daqui eu já tô na mira do refém já. Se eles tentarem qualquer coisa, eu acerto um cara. Aí, irmão, se acontecer qualquer coisa com o refém, a gente vai cobrar, viu? A gente vai cobrar, viu, Madeu? Ué, vocês estão de helicóptero, mano? Vocês estão de helicóptero, mano? Não, não tem helicóptero. Negativo, negativo. Aqui, ó o refém. Esse helicóptero aqui que tá aí, velho? Vou abrir a porta aqui, ó. Eu vou dar bala se tá. Esse helicóptero não sair daqui. Não tem bala nenhum, não tem bala nenhum. Aí, olha aí o refém. Manda esse helicóptero sair. Tá bom, cadê o outro? Já sobe tá certo, outro. Tô vendo os dois reféns, obrigado. Vambora, cabelo, obrigado, já obrigado. Sobe de novo. Já vi aqui, agora vamos começar a nossa negociação. Beleza, deu fome. Essa nossa deixa, negociação. Deixa eu comer uma coxinha aqui que eu tô com fome. Valeu, vou lhe descer. Mas eu tenho a contenção lá atrás. Esse helicóptero aí, esse... Eita, que coxinha gostosa, hein? Que delícia, mano. Ah, cada um refém aí. Certeza gente, que não. A gente vai liberar um refém pra vocês. E o outro refém vai com a gente pra garantir nossa integridade. E... Aí vai ficar difícil, senhor não, macaco louco, não, porque não. Assim... O senhor não tem poder vamos nenhum liberar de os dois reféns? Aqui, negativo. Aqui não, tem um... então, aqui... tá bom, então. Mas vamos fazer assim, senhor macaco louco, veja só. Um negócio bom pro senhor e pra mim, pra nós. O senhor me dá os dois reféns e eu dou 10 segundos pro senhor sair com os dois veículos, com os dois reféns dentro do banco. Mete é uma melhor não, negociação pro senhor. Não. Não tem essa não. Essa pode é boa ficar essa negociação. Eu vou fazer o seguinte. Ninguém vai atirar no senhor nesses 10 segundos. Eu garanto ao senhor que ninguém vai atirar no senhor nesses 10 segundos. Entendeu? Ô, seu polícia. Agora os dois refém fica. Você tá pensando que aqui tem menino, seu polícia? Tá pensando que aqui tem menino? Olhe bem pra minha cara aí. Emenda o bigode comigo aí, seu polícia. Tá pensando que aqui tem otário? A gente vai com refém com nós, a gente vai soltar daqui a 1 quilômetro. Tá certo. Me solta. Tá bom? Me tudo solta. Certo? O senhor pode ficar lá dentro do banco? Me o solta. O senhor tá calmo? Me solta. Então volte lá, pra lá dentro do banco, tá bom? Se o senhor tornar a fazer isso de novo, um refém morre. A partir de agora, se uma mosca se o pousar sair no meu daqui ombro... Pra, se o senhor sair tornar aqui pra fora também, esse tipo de negociação não é legal. Oi. Se eu sair assim, você pode ser Oi. Alvejado por um sniper. Oi. Não tem sniper nenhum. Você não é nem maluco. Tem dois reféns com a gente. Se eu quiser, eu cago até aqui nessa escadaria, se eu quiser. O senhor não entendeu ainda não que eu sou um macaco louco? Eu sou louco, irmão, que é um macaco louco, velho. Se liga, viu? Nem com arma eu tô. Não tenho nem arma, tô assaltando. A gente tá assaltando o banco, eu tô desarmado, rapaz. Não, senhor, é que eu tenho um rádio aqui no meu ouvido que eu tenho que ouvir também, entendeu? E o que é que vai garantir mas nossa aí, integridade? Vamos fazer assim. O que é que vai garantir nossa integridade? Eu vou soltar o a refém. A minha palavra, senhor. Eu vou soltar o refém daqui a 1 quilômetro. Aqui tem menino? Vocês colocaram cama de espinho aí no meio do caminho, a gente é besta? Ou você tá pensando que aqui tem bebê, é Johnson Johnson aqui? Comandante. Espera só aqui, comandante. Assuma aqui, por favor, comandante. Aqui, faz play. Cala a boca pode aí, falar, rapaz. Cidadão. É o seguinte, a gente vai entregar um refém pra vocês e a gente vai sair com outro refém, pelo menos pra garantir nossa integridade. Vocês estão em quanto? Nós estamos em 4, junto com os dois reféns, 6. É o seguinte, a gente vai liberar os dois reféns. Agora a gente vai ter 20 segundos pra sair, 20 segundos pra gente entrar no carro e ir embora. Fechou? Certo, os senhores vão sair no Fusion dos senhores aqui, ok?
Primeiro deixa eu sair e ver o nosso carro, como tá o estado do nosso veículo. Ou você acha que aqui você tem vai verificar o fuso. Você vai verificar o fuso do senhor aqui. Vou sair agora e vou verificar. Tô saindo. Pode sair, cidadão. Senhor, por favor, o senhor pode entrar no veículo do senhor e dar uma acelerada e voltar pra, de ré para o senhor verificar os pneus do senhor, por favor. É, gostei do senhor, viu? O senhor é caba macho. Gostei de me dar o bigode com aqui, o senhor. Cidadão. Patrão, tá escutando aí, patrão? Tá escutando aí, patrão? Tô escutando aí, macaco louco. Tô aqui, ô, entra patrão. No radinho aí, macaco louco. Entra no radinho, na moral. Pra fazer isso, fala. Vai. Ô, mano, todo mundo num carro só não vai dar certo, não. Vai dar certo. Pode ficar com isso, tá bugado. Vai travar, vai lagar, vai matar o cara. Trava pra todo mundo, só pro motorista que não trava, pô. Deixa cada um sair do seu carro e vai subir. Todo mundo em um veículo só não dá, não, pô. Como é que a gente vai dar tiro em cima se eles vierem atrás? Mas como é que a gente. Como é que a gente vai. Pode ficar com eu vou sair por cima, fi. Mas a gente vai, como é que a gente vai atirar nele se for preciso, cara? Vai estar tudo travado pra gente, pô. Começa a travar quando começa a ir rápido. Sim, pô. Fala no mínimo 2 carros, sei lá, então, pô. Fala pra ele, ó. Beleza, beleza. Deixa o refém, ele dá 20 segundos, cada um pega o seu carro e mete o pé. Fim. Ô, seu polícia. Mudança de plano. É, a gente vai sair em 2 veículos. Tudo bem? Não, senhor. Não, senhor. Se os senhores estão em 4, vocês vão sair num veículo de 4 portas, senhor. Patrão, tá me escolhendo aí embaixo. Ele não tem que escolher nada não, patrão. Quem sabe é a gente. Ele tem que dar valor à vida do refém. Ele tem que fazer o que a gente quer, patrão. Tá escutando aí embaixo? Tá escutando. Ele não manda nada não, esse coxinha aí queimada. Tá ouvindo, né, seu comandante? Vai ter que sair 2 veículos. Oi, cidadão. Pode falar. Vai ser que... Sai em 2 veículos. Isso. Se o senhor sair em 2 veículos, eu vou te dar 10 segundos. E aí? É 20, irmão. E a vida do gerente aqui cheio de dinheiro na cintura dele? Mano, tu aí vai comigo, hein? Tu vai comigo. Não esquece do cinto, hein? Tu vai comigo. Oi. Na alta. Aí, vem. Na preta? Levanta aí, levanta os reféns aí. E aí, seu polícia? O que tá acontecendo aí, seu macaco louco? Aí, seu polícia? O que tá acontecendo aí, seu macaco louco? Hoje refém vai sair. Hoje refém vai sair. Bora, levanta. Só um minuto aí que eu não ouvi nada, senhorão. Hoje refém tá saindo. Hoje refém vai sair, hein? Fica ligado que tu vai entrar na aula. Bora. Cadê o teu refém? Ô, seu macaco louco, o senhor não me disse como que vai ser feita a negociação do senhor, eu não entendi. É, os 2 reféns em 15 segundos. 2 reféns em 15 segundos em 2 veículos. 2 veículos, os senhores escutaram quais são os veículos que vocês vão sair, né? Escutamos. Audi e o Fusion. E o senhor vai contar em voz alta? Desde quando vocês o quê? Em voz alta? Eu vou pedir pra outra pessoa contar, porque eu não sei se a minha voz vai ter alguma interrupção, se o senhor que me entende. Por favor, conta bem. É 15 segundos, hein? Sim. Ai, que delícia! Mais um inscrito! Uhul! Tô aqui, o macaco louco tá aqui. Tá com saudade de mim, irmão? Cadê o refém? Uma hora vocês falam que o refém vai sair, uma hora que o refém vai ficar lá no fundo, cidadão. Sim. Aí voltei. É o seguinte, seu polícia, quero ver se você vai emendar o bigode, vai cumprir com a palavra, hein? Sim, mas a gente vai fazer da seguinte forma, eu vou propor aqui pra você o seguinte, pra ter certeza que é o refém, vai sair os 2 reféns, eles vão ficar aqui na parede do banco, e vocês vão poder sair e entrar no veículo, entendeu? E a gente vai contar os segundos dos senhores aí, ninguém vai disparar. Tudo bem. E aí? Tu conferiu o pneu do Adal? Eu prefiro que os reféns ficassem aqui dentro do banco. O céu ia ter que se perder entrando aqui pra ver se... É o seguinte, o refém vai ficar na...
dentro do banco. Deixa eu verificar o áudio aí, por favor, que eu só verifiquei o fuso. Ok, ok, tô você saindo. Vai verificar então. Tô saindo. Pode ir. Gnome, tá ligado, né? Nosso plano, né? Já te avisei qual é, né? Tu vai com dois de cabeça, hein? Tá bom, tá bom. Tá preto. É. Mais um inscrito! Uhul! Então pronto? Os carros estão aqui na frente. Tá. Pra gente já sair e entrar no carro, tá. Beleza. Aí, seu polícia, os reféns vão ficar dentro do banco, viu? A gente vai sair. Entendi, mas é pra mim poder ter certeza que são reféns, não, presta atenção aqui, senhores. Aí os senhores vão fazer uma confusão, porque daí eu tenho que ter certeza quem é o refém, porque a gente só viu um refém, que era o gerente. Eu vou abrir a porta. Abre a porta aqui, aí, olha aí, olha aí. Cabeludo, vem cá, olha cabeludo. Vem aqui, olha cabeludo. Os refém ali. Vem aqui, cabeludo. Mais um aparece os dois reféns aqui na porta. Eu vou abrir a outra porta aqui. Abre também. Abre duas portas, olha o gerente volta, aí. Aparece tá. E volta, vai. Tá, ok. Certo, ok, já tá de acordo, porque até aparentemente a gente só tinha a aparência do refém lá, que parece até o Dutch Bush, que é o presidente do Bush lá dos Estados Unidos. Aí se prepara, presta atenção, eu vou me afastar da porta, os três podem sair aí que ninguém vai fazer nada aqui. Positivo. Eu vou me afastar. Mão, gnome. Bora, os dois reféns, vai pro meio do banco, vai. Bora, mão pra cima, vai pro meio do banco. Vai contar, hein, PM. Quando a gente sair, você conta, hein. Um, dois, três e... Conta! Vem. Ai, meu jogo travou, tá vendo? É isso 4, que eu tô falando. 5, 7... O dinheiro já tá garantido aqui na minha mão. Bota o cinto! Botei, já tô, só vai. A gente se vê lá na favela. Bota o cinto, não esquece o cinto. Já tô. Pro gnome, fala pro gnome botar o cinto. Já falei. Marca a favela. Ganhamos! Quer se tocar no mato não, embaixo da ponte, sei lá? A galera não entra. Não, polícia perdeu. Ganhamos, irmão. Pode ficar tranquilo. Mas o dinheiro tá com o Decrimão ou tá com o Castelo Zé? Aí sai. Deixa o veículo aí de presente pra eles. Mas eles não tem que guardar o veículo. Não. Tira o seu aqui. A gente vai ter que subir aqui, então. Tira o seu. Peraí, tô indo. Pô, tá correndo? Tira o seu. Guarda o armamento pesado, anda de pistola. Aí, deixa eu pilotar. Vai aí, enquanto você nossa, vai pilotar, que eu vou guardando as armas. Nunca andei no... Não, não guarda arma, não. Nunca andei numa Ferrari, irmão. Marca a nossa favela aí. Vou guardar meu fuzil, vou só uma pistola. Ih, vou passar na frente do banco. Caraca, meu fuzil. Sai acelerando agora. Olha o cara tentando soltar aí. Porra, o refém ficaram tudo aí, velho. Barulho de helicóptero, hein? Os caras estavam no ar, viu? Sai agora não! Caraca, até aqui sem cima. Guarda pro pai! E aqui o cara que a gente sequestrou? Tá aqui! Dá um tiro pra cima aí, bora comemorar! Ai, meu Deus! Ai, caralho! Então, joga!
foram, pô. Abandonaram. Mas aí, eles queriam a gente, por favor, da assado lá. E esses cachorros aqui, velho? Eles queriam a gente. Totó! Vem cá, Totó! Totó! Tem comida aqui, Totó! Vem cá! Bota a comida! Nossa, misericórdia! Socorro! Ai, gente! Quem que é esse cachorro, velho? Aqui, ó! Toma! Caramba, mano. Deixa eu falar aqui. Deixa eu falar aqui. Deixa eu falar aqui. Rápido aqui. De novo.